Hello, friends! Tudo bom com vocês? Bom, gente, no vídeo de hoje, me respeita, rapaz. Bom, gente, no vídeo de hoje eu vou experimentar com vocês 3 doces de sabores diferentes que eu nunca comi. Gente, seguinte, o meu padrasto, que eu chamo de pai, né, gente? Ele foi no serviço dele. Quando chegou lá no serviço dele, perto do serviço, tinha um homem vendendo 3 tipos de um homem vendendo 4 sabores de bombons. Só que não são qualquer bombom, meu querido, porque eu nunca comi desses. Ó, vou mostrar pra vocês. O primeiro que eu peguei foi... Tem ali na geladeira, ele comprou 40 bombons desses por 10 reais. E hoje eu vou experimentar só 3, porque tem um que eu já comi, que é o de coco. Então, né, aqui é o experimentando bombons que eu nunca comi, gente. Mas, então, o de coco eu já comi. E tem esse aqui que é de banana. Não quer focar, que lindo. Tem esse aqui, que eu não sei se ele é de chocolate, não sei de que ele é, se ele é de paçoca, não sei. Eu ainda não comi, mas pelo gosto a gente vai saber depois. E também tem esse aqui que é de morango, que eu não odeio coisa de morango, mas... sei lá, não sei se esse daqui é bom, né, gente? Acho que deve ser meio ruim, né, gente? Porque eu odeio coisa de morango. Se for o próprio morango, até que eu gosto, mas não sou muito chegada. Eu vou começar comendo pelo de morango, que eu tô mais, assim, curiosa pra saber. Gente, a embalagem dele até que é bem bonitinha, né? Essa aqui ele é quadrada, então acho que devia ter uma forma diferente. Sei lá, o que vocês acham? Meu Deus, gente. Gente, só abrir aqui ele já, ó. Eu pensei que ele fosse líquido aqui dentro, sabe? Mas é, não sei. Vou partir aqui, ó. Tem um cheiro bem azedo, parece que ele é azedo, não sei. Tem um cheiro meio azedinho, minha boca tá cheia d'água. Vamos comer então. Juro, gente, odeio coisa de morango, mas esse bombom é muito bom. Esse bombom. Esse chocolate aqui, gente, é muito bom. Tô surpreendida, pensei que fosse horrível, porque... Gente, odeio Danix de morango. Odeio biscoito de morango, odeio tudo de morango, odeio bombom de morango, mas esse aqui tem eu, ó. Esse aqui que tem meio derrete na boca, gente, então é muito bom. Eu nunca tinha visto dessa marca de bombom. Agora, vamos para o de banana. não sei, eu gosto muito de mala de banana. Gosto de tudo, gente, de banana. Olha, esse aqui saiu bem mais reformado. Vamos morder um pedacinho, vou tirar aqui, tá meio duro. Porque tava na geladeira. Nossa, gente, nossa, que legal. Eu vou comer um pedacinho Pequeno. Esse aqui, nossa, gente, tá... ele ficou meio deformado, mas é porque tá bem duro. Eu vou comer. Vamos ver. Ele é bom. Vem cá. Ah, rapaz, não viu? Gente, o próximo que eu vou comer vai ser esse daqui. É assim, tá, gente? Vamos arrancar um pedacinho. Morde. É do... Esse gosto de algum lugar, velho. Nossa. Gente, horrível. Não gostei. Não. Na Tem- canela, eu acho. Canela? Acho canela. sabor chocolate. Não, por fora. Por dentro de quê? Sabor chocolate, porque de morango tá escrito sabor morango. Horrível. Gente, Eu pensei que fosse, assim, esse eu tava
ansiosa pra comer porque eu não tinha comido e meu irmão tava falando que era bom, muito bom, maravilhoso, delícia. Só que eu não gostei. Horrível. Não sei, gente, tem um gosto de... Sabe sorvete de menta? É de chocolate, mas parece negócio de menta, gente. É horrível, cara. Meu Deus. Bom, gente, os que ganharam foram o de banana e o de morango. Mas entre os dois eu preferi o de morango. Eu não sou tão fã desse negócio de morango, mas... Pra vocês. Não, talvez quando eu conseguir a receita. Beijo.